Finalmente! E a caminho da Atlântida! O diário fala de uma grande porta de pedra. Só pode ser aberta com as joias que se conseguem através das duas provas de fogo e gelo. Assim que superes as provas e consigas as joias, é um pulo até a Atlântida! Os cristais límpidos têm a energia da Atlântida. Com 15 tens mais uma vida. Escavadora da expedição. Infelizmente avariou-se na evacuação do Ulisses, mas com uma peça sobressalente e os conhecimentos da Audrey, talvez a consigamos pôr a funcionar.